Bom dia, meus amores! E aí, como é que você... Ai, tá quente! Aí esse rapaz... Cortei. Passei até batom, né? Ele cortou os pés todos. Bom dia, meus amores! E aí, como é que você... Ai, tá quente! Sem graça. Ai, o detalhe, eu tô atrapalhada. Aqui tem uma queimadura. Geralmente ela tem uma queimadura curando e outra nova. E outra velha aí. É bem normal. Normal? Bom dia! Não, é olá, meus amores! Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho com vocês? Que Jesus Cristo abençoe a vida de cada um de vocês estiverem. Né, amorzão? Oh, amorzão filmando, o meu grude levantando e assim a gente... O cabelo começa. Tudo revirado aí. E eu já tô com a roupa de batalha. Pois é, e mostrar pra vocês, meus amores, o varal que amorzão tá fazendo pra mim. Porque a previsão hoje esse na aqui... parte da tarde é chuva, né, amor? É. Esse o quê? Ai, eu te cortei, desculpa, mas não, educada. Tá tudo certo. Moleque fala demais. Não, amor, pode falar, virei, fala. Esse o quê? Não. Eu falei esse. Esse, tá aí, ó, esse. Ah, é só? Sim. Acabou a frase. Ah, sim, era só esse varal. Ah, sim. Ai, mostra lá o David. É David, né? Davis. A Davis? Lá. Lá. Ele que veio de onde mesmo? Eu falei que eu já esqueci. Era ele é Vera lá... de Primavera do Leste? De Vera? É, não sei. É lá do Mato Grosso. Lá do norte do Mato Grosso. Entre Sinop e Sorriso, parece. Então, aí depois é... a Elis vai apresentar isso pra vocês. Pois é. E ele já tá roçando ali, ó. Dando uma ajuda pra gente. Muito bom. Uhum. Agora vamos limpar o quarto, deixar tudo arrumadinho, porque estamos esperando, gente. É, já tem um pessoalzinho acampado ali. Vieram de onde aqueles três de moto? São Paulo? Acho que era São... é, interior de São Paulo. Lá tem mais um povo que tá indo embora já. E agora é carnaval, vai ter mais um povo chegando por aí. Olá, meus amores! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certinho com vocês? Que Deus abençoe a sua vida! E aí, pensamento positivo atrai coisas positivas. Então, só pensar coisas positivas para que cada vez mais as bênçãos de Deus, para que você possa sempre estar atraindo tudo aquilo que é lindo, de bom e de maravilhoso para a sua vida. E graças ao nosso Deus, nós estamos iniciando aqui mais um vídeo e começando também aqui mais um dia muito abençoado na presença desse Deus maravilhoso. E olha só como é que ficou aqui a roçada do rapaz, que eu já esqueci o nome dele. O nome dele é bem complicado, viu, pessoal? Depois vocês vão ver. E olha só, ele já roçou aqui, ó, tudo essa parte aqui. Ele já roçou, amorzão já rastelou, ele também já roçou lá do outro lado. E ele pensa num rapazinho bom de trabalho. Olha, eu desejo do fundo do meu coração que ele arrume uma mulher muito boa para casar e que dê muito valor, porque esse rapaz é muito trabalhador, viu, pessoal? Muito trabalhador mesmo, ele não para. E hoje é domingão e ele já tá lá trabalhando. E o que é que ele tá fazendo hoje? Olha só, ele já tá pintando ali, ó. Ali está o amorzão, lá está a Amora. Olha só, aqui tem uma galera acampando aqui. Vou contar depois a resenha desse jovem aqui. Vocês não têm ideia o que, que ele aprontou com a gente. Eu já falei pro pessoal aqui do canal que eu já esqueci o nome dele, que o nome dele é bem estranho. Não é estranho, jovem? Olha só, gente, esse rapazinho aqui que eu tô falando, que eu tô falando aqui no canal, que eu peço a Deus que Deus coloque na tua vida uma mulher que te dê muito valor, porque você é um rapazinho muito trabalhador, viu? Merece Amém. Tudo de bom. Agora diga o seu nome aí. Não quer você dizer pra ver se vai acertar? Ah, é... é Davidson. É Davis. Davis. Hã? Davis. Matheus. É Matheus, é mais fácil. Olha. É mais fácil chamar ele de Matheus porque ele parece um primo meu. Diga aí pra galera de onde você vem. Tô vindo do Mato Grosso, mas eu já desci pro Chuí e agora tô subindo de novo. Aí passei mãe, conhecer o Alfredo, conhecer a Elis, conhecer o campo e dar uma mão aí. Mas não imaginei que eles iam botar a trabalhar até no domingo.
todo dia, segunda-feira. Esse é o detalhe. Não te avisaram isso, né? Ah, então, menino do nome estranho, que Jesus Cristo te abençoe, viu? Cada Amém. Vez mais, obrigada. E você é mais um anjo que a gente jamais vai esquecer dessa ajuda fundamental que você tá dando pra gente aqui no campo. Amém. E olha só esse rapaz aqui, ó, saindo de fininho. Meus amores, sabe que ele aprontou? Vem cá, amorzão. Aquele casal abençoado lá, ó, o Edmar e a como é? Rose. Ele falou assim pra gente hoje, né? Vamos ali pra gente tirar uma foto, então, olha só. Ele tá de meia com chinelo, amorzão, tá assim. Eu estava de meia com chinelo. Eu falei assim, bom, então como eu vou tirar uma foto, então eu vou colocar a bota, né? Quando ele foi tirar a nossa foto, ele só tirou da cintura pra cima. Só aparecia o peito. Isso é o que eu tenho de mais bonito, que é as pernas, ele corta. E aí não tirou a e bota. E não tirou a bota ela foi lá dentro, calçar a bota. Não valorizei a bota. Não valorizei a bota. Não valorizou a minha bota. Não, sabe por que eu lembrei? Quando veio um pessoal aqui, falou assim, ah, vou tirar foto. Eu, tá bom, então, vou postar no Instagram, beleza. Aí eu fui de chinelo, com meia, né? Quando eu fui olhar a foto que ele publicou no Instagram, tinha tantos seguidores. Eu, meu Deus, que vergonha. Eu com a meia de chinelo, não, tô sabendo que vou tirar uma foto agora. Vou pôr a bota, né, pra mim não passar tanta vergonha assim. Aí esse rapaz... Cortei. Passei até cortei. Batom, né? E ele cortou os pés todos. Ai, gente do céu, mas essas coisas é que marcam. E você vem de onde? Sou de Caxias do Sul. Já fui pra Bombinhas, aí vim pra Urubici pra conhecer a Serra Catarinense, pra conhecer vocês, né? Ah, que legal. E vocês? Nós moramos em Teresina, no Piauí. Estamos aproveitando nosso período de férias, fomos a Ushuaia. E estamos retornando, passando aqui pra conhecer o Alfredo, conhecer você. E a região, que é muito bonita, né? E agradecemos muito a acolhida, a receptividade maravilhosa que vocês nos ofereceram. Então, obrigada pela visita. Vou esperar vocês em outra oportunidade. Pessoal, é um casal bem engraçado, viu? A gente se acaba de rir com eles aqui. São bem divertidos. Que vocês não têm ideia. Ah, então, boa viagem para vocês, bom obrigada. Retorno e muito obrigada pela visita, tá bom? Muito obrigada. Agora, tchau. Agora deixa eu filmar essa galera aqui, ó. Esse rapaz que está nessa saara. Que você veio de onde, jovem? Ô, galera, tudo bom? Ali do Paraná, São José dos Piais. Vamos aí na estrada aí, vamos visitar Urubici, toda essa região bonita aqui. Show de bola. Obrigada pela visita, volta em outra oportunidade. Obrigado a vocês pelo apoio, né? Já tava escurecendo já, não tava achando lugar. Falei, vamos lá conhecer o Alfredo ali, ó. Pois é. Até ajudou já, ó. Perdi um parafuso da moto, meu Deus do céu. Conseguiu resolver? Deu certo, ó. Ai, que legal, que legal. Agora eu vou mostrar essa galerinha aqui, que já estão aqui duas noites, né? Duas noites. E aí, é bom dormir aqui no friozinho? Nossa, que é maravilhoso. É mágico aqui. E conte aí pra galera de onde vocês vêm. A gente é do interior de São Paulo, Itatinga e Pardinho. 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 Pardinho, interiorzão. Nossa, que legal. Viemos só pra conhecer o camping, passear um pouquinho, fazer a Serra do Rio do Rastro, né? E a Corvo Branco, pular de pêndulo também. Fizemos trilha de moto. Caí com a moto, entortou a pedaleira, tô fazendo manutenção no camping. E tá certo. Longa. Mas a trilha não é aqui não, hein? Quem tem medo de trilha não tem problema, que a estrada é ótima, que a gente se enfiou nos lugares. Pra conhecer a aventura, né? Tô atrás de aventura mesmo. Que legal, que legal. Gente, muito obrigada pelo carinho, pela visita de vocês, viu? Em outra oportunidade, vindo pra cá novamente, o campo está de portas abertas, viu? Vamos voltar. Vamos voltar, sim, logo, logo. Ah, legal. Se no verão já tá assim, imagina no inverno. Pois inverno é. É voltar aqui de novo. Pois é, olha só o verão, ela já tá toda agasalhadinha ali. Ai, ai. Mas é isso, meus amores. Então agora a gente vai mostrar ali o Matheus. Ele trabalhando, porque ele vai ficar trabalhando, pintando ali a sede. E eu vou editar os vídeos, porque eu preciso manter os vídeos aí do canal em dia. E olha só quem apareceu aqui ontem.
E aonde o amorzão tá, a Morinha está atrás. Não desgruda. É, amor, tu é doce, viu? Relaxa, eu tenho gosto de carne, de um bacon, uma coisinha que eu gosto. É. Ela não desgruda, gente. Ela dormiu na porta da cabana a noite toda. Até o gatinho, o guerreirinho, ela botou pra correr. O guerreirinho judiaço deve ter levado um susto. É, já era bem tarde da noite. Daí, escutei o gatinho vindo. Miau, miau. De repente, a Mora colocou o Mil pra correr num desespero, tadinho. Pense. Ai, ai, vamos ver. E hoje tá pra chegar aqui um casal pra acampar aqui e tem um cachorrinho. Já me falaram, podemos acampar aí em barraca, duas pessoas e um cachorro? Podem vir, são bem-vindos. Já falei pra Mora, você se comporta, viu? Porque vai chegar visita pra você também. E olha só, vem lá da casa dela pra fazer bagunça aqui. Normal, né? Se tem a Mora. Tem lixo bagunçado, lixo revirado. Aí ela pega o lixo e ainda joga lá no terreno do vizinho. Sem graça. Nossa. Não, não, nem sei o que eu vou te falar, dona Mora. Ela já tinha quanto tempo sem vir aqui? Desde novembro que ela não fazia essas cagadas aí. Pois é. Aí aparece aí, olha a carinha dela. Descuidou um pouquinho, porque não vinha, daí veio. Já não basta tanto trabalho que a gente tem pra fazer. Agora vai ter que catar o lixo da doninha, da dona Morinha, lá do terreno do vizinho. Ela podia pegar o lixo daqui e levar lá pra casa dela, né?
Judiação, maldade, né, pessoal? Pois é, olha só. Bem, e não é porque não tem comida não, viu? Porque quando ela vem aqui, eu gosto muito dela. Eu dou comida pra ela, ela tá com a pança cheia. Mas já foi bagunçar o lixo, essa danadinha. Judiação e a mulher tá filmando, né, amor? Oh, meu Deus do céu, vem cá, neném. Vem cá, fofinho, lindo. Ai, gente, eu tô um fofinho. Ai, meus amores. Ai, o Alfredo é incrível. Qualquer coisinha que eu peço pra ele, ele para que tá fazendo e vem me atender na hora. Olha só. Ganhamos de presente. Olha que coisa... Hã? Já se achou. Já me achei? Não, eu só tô falando a verdade. Vai dizer que você não parou o seu serviço pra poder colocar ali o preguinho pra mim. Hã? Ah, ele é incrível. Ai, ai, olha só que coisa mais linda que nós ganhamos de presente. Então, como nós estamos dando uma boa arrumada aqui na sede, então já vim aqui ver onde é que ficaria legal um cantinho para colocar aqui mais uma florzinha. E aqui está, ó, você que nos presenteou. Muito obrigada, tá? Que Deus te abençoe. E gostei da decoração. Colocaram uma plantinha bem delicadinha para poder decorar ainda mais o campo. Aqui está o Grude, só brincando na alegria. E aqui tem uma abençoada também me ajudando, olha só. Ai, que legal! Como é o nome da senhora? Maria Helena. É, que veio de onde? Votuporanga, estado de São Paulo. É. Ela já tem dias conversando comigo, né? E dizendo que ia vir aqui, vir aqui. Olha, sim, só, gente, ela nunca campou a primeira vez. Olha o que é que você não faz na vida das pessoas, tá vendo? Só você que é o culpado. Seguindo pelo YouTube quer conhecer. Pois é, quer conhecer, né? E ela veio aqui, dormiu, montou a barraquinha dela ali, pessoal. Nossa, muito legal. E eu já agradeço, ela veio e falou assim, olha, Elisa, eu quero ajudar, quero fazer alguma coisa. Eu falei, então vamos trabalhar, trabalhar que não falta, vamos à obra. Foi um prazer conhecê-los. Amei. O prazer é sempre nosso. Volta em outras oportunidades. Com certeza. Não para trabalhar, né? Não, mas trabalhar faz parte. É verdade. Obrigada. Obrigada a vocês. São os amores. E olha só, amorzão está pintando aqui já também de branco os detalhezinhos aqui da porta. Mostrar para vocês, meus amores, o que é que o Matheus já pintou. Matheus. É, Matheus. Aí eles, o Alfredo falando bem assim pra mim, gente, o Alfredo é muito engraçado, eu não sei o que, que vai ser de mim quando o Alfredo viajar e eu ficar sozinha, os vídeos vão perder a graça, porque o Alfredo é que faz graça nos meus vídeos, diga a verdade que é você, amor. Quem que chamou ele de Matheus? Ah, não, eu que chamei ele de Matheus, né? Mas... Não, mas o engraçado... É a ideia que você falou, ele falou bem assim pra mim, meus amores. Olha, pra você não esquecer do nome, como é o nome dele mesmo? Davis. Alfredo falou assim, como é que você falou? Davis. Só pra lembrar, fala de vez. Fala uma fruta de vez. Uma fruta de vez. Aí eu vou falar, ô, de vez. Gente. É mais parecido com o Matheus. É, eu vou chamar ele de Matheus, eu vou chamar, continuar chamando ele de Matheus, do que chamar ele de vez. Mostrar pra vocês então que o Matheus ou o Devez ali já fez, olha só, já pintou tudo ali de óleo queimado. Mostrar pra vocês também aqui o Vladimir, é Vladimir, né? O nome dele é mais difícil, tu decorou. É o nome do presidente russo. Tem evidência. O Vladimir, ele que é o esposo da Maria Helena, que está ali limpando a cozinha ali para mim. Olha só o que ele está fazendo. Caca. Ele... Caca? É, estou fazendo caca. Não, cara. Tirando que tá ruim, tá bom, né? Não, tá ótimo. Olha só, ele também tá pintando aqui, passando óleo queimado. E muito obrigada, tá bom? Que isso. É a minha academia. É a academia, né? Ah, já tomando uma cervejinha, é bebendo e malhando. É isso aí, meus amores. Eu vou continuar aqui o meu trabalho. Continuar limpando, porque trabalho não falta. Meus amores, eu vou plantar aqui agora esse buchinho aqui, ó. Porque nós compramos ele, mas nós não plantamos ele ali, né? Na frente. E olha como é que ele está
querendo já fica todo amareladinho, tá vendo? Aí eu vou plantar ele bem aqui nesse vasinho que o meu papinho lindo, meu papito fofinho lindo me deu. Eu vou plantar ele aqui, eu coloquei aqui o adubo na terra, olha só. Coloquei uns adubos, já mexi. Aí eu vou plantar e depois eu vou colocar um pouquinho de ureia para ver se ele cresce rapidinho e desenvolve, fica mais bonito. E olha só, meus amores, como é que ficou o buchinho que eu plantei. Ficou assim, ó. Eu coloquei aqui porque aqui bate um sol, também bate uma sombra. Eu estou agora lavando roupa, aproveitando bater uma roupinha. Olha só o varal que o Alfredo fez para mim. É, na rapidez aqui, não acabou ainda fazendo do jeito que eu queria, fez do jeitinho dele, mas tá tudo certo. O importante é ter onde estender a roupa, né, Maria? Exatamente. Ela já terminou de limpar a cozinha, agora ela tá dando uma limpada nas cebolas. As cebolas aqui, pessoal, ainda são aquelas cebolas, aquelas batatas, aquelas verduras que os tios do Alfredo trouxeram pra gente, eles que vieram de lá de Imbuia. E vieram pra cá e ainda trouxeram. Ainda tem aqui, olha só o tanto de coisas que ainda tem. Ela tá dando uma organizada pra mim aqui nessas verduras. O marido dela ainda continua ali pintando, ajudando. E o que é que eu vou fazer agora? Eu vou carpir ali, é perto do fusquinha, pra deixar o fusquinha ainda mais bonito, porque tá cheio de mato e a gente precisa deixar tudo organizado. Não em cima assim, né? Sem graça, de longe. Bom! Peraí. Não, amor, é pra filmar nós dois. Eu quero mostrar o varal que tá fazendo pra mim. Bom! Olha o dedo ali. Ah, não, tá certo. Olá!